Fala, galerinha boa de luta, está no ar mais um programa do Território. Esse fim de semana nós estivemos na cidade de Machado, em Minas Gerais, para realizar a cobertura da 22ª edição do Pentagon Combate, edição comemorativa de 25 anos da organização. O evento contou com lutas de MMA, amador e profissional, jiu-jitsu e teve a presença VIP dos atletas do UFC Amanda Ribas e Charles do Bronx. O Charles, que conversou com o Território, falou um pouquinho sobre ser o maior finalizador da história do UFC. No final do programa nós vamos passar essa entrevista e, para começar, vamos conferir os melhores momentos do Pentagon Combate 22. Contou com dois GPs valendo o cinturão do Pentagon Combate. Na categoria até 61 quilos, Fabrício Negão foi o campeão e o cinturão até 70 quilos ficou com Vinícius Fenômeno. Infelizmente, os atletas não fizeram a final porque os seus adversários machucaram, mas nós vamos conferir agora como que foi a performance dos campeões no GP do Pentagon Combate 22. Ficou com o cinturão do Pentagon Combate foi a Marcele Ribas, ela que finalizou a Alessa em um combate de jiu-jitsu. Vamos ver o momento da luta. Yeah.
das lutas mais esperadas da noite foi o combate de MMA infantil entre João e Cauã. Para essa luta foi feita uma regra especial em que o atleta não pode sangrar o seu adversário e se o combate for para o chão e finalizar, a luta volta em pé. Nós vamos conferir a luta e na sequência o presidente do evento, Marcelo Ribas, fala sobre a regra do MMA infantil e sobre os novos campeões do evento. Evaristo, que veio aí para nos visitar. E aí galera do território Tupiniquim, acabou a voz, depois de 30 lutas, evento sucesso, ginásio lotado, deve ter arrecadado aí uns 5 mil quilos de alimento, que lutas desde criancinha, infantil, com regras especiais, o infantil não pode um bater forte no outro, equipamento, protetor de cabeça, coquilha, caneleira, não pode tirar sangue do seu adversário, no chão não pode bater, não, finalizou, começa em pé de novo, tem pontuação certinho, no juvenil, tá, levou pro chão também, não pode bater, mas pode finalizar, então os meninos deram um show, as lutas profissionais foram excelentes, infelizmente o GP, os dois da semifinal machucou, não conseguiu fazer final, meus dois atletas foram campeão, que já era previsto de chegar na final esse campeão, o Vinícius Fenômeno e o Fabrício Negão. O Bolt deu um show, mais um nocaute, 5 lutas, 5 nocaute. UFC, prepara, Bolt tá chegando, hein? Menino comia ração de rua, assinar um contrato milionário com o UFC, vai chegar aí. E muito obrigado, Rafael, muito obrigado à federação. Desculpa o estresse, às vezes, uma loucura aí, que a gente fez um evento desse, sem dinheiro e com ingresso 2 quilos de alimento e vamos continuar fazendo. Muito obrigado a todos, em maio tem mais. Você deixaria seu filho lutar MMA infantil com essas regras? Deixe aqui nos comentários para a gente saber a sua opinião, porque o público de Machado foi ao delírio com as crianças, aplaudiram de pé, e quem eles aplaudiram muito também foram as meninas Andréia Manuel e Bia Gomes.
agora o maior finalizador da história do Ultimate Fighting Championship, Charles do Bronx Oliveira. São 11 finalizações no UFC, ele falou com a gente um pouquinho sobre isso e falou também sobre o que vem aí em sua carreira no Ultimate. Cara, eu acho que todo cara que começa a fazer jiu-jitsu, que vem do jiu-jitsu, conhece a família Gracie, sabe da lenda, né, que é o Royce, que ela é da viva até hoje. Cara, eu com 28 anos ir lá e conseguir quebrar o recorde do cara, né, que é o maior finalizador, que era o maior finalizador da história. E graças a Deus depois ir lá quebrar o meu próprio recorde e quebrar de novo e quebrar de novo. Então, cara, eu acho que isso aí, graças a Deus, o Pai do Céu tá me abençoando demais. São coisas que eu sonhei em conseguir, graças a Deus, Deus tá me ajudando demais. Eu tô treinando, me dedicando para que isso possa acontecer. Mostrar pra galera que a gente que pode sair de uma comunidade, com certeza a gente pode crescer na vida. Eu acho que é isso, cara. Tô feliz demais por tudo aquilo que vem acontecendo na minha vida. Hoje o maior finalizador da história do Ultimate. O que tá pra acontecer? Renovamos meu contrato de novo. Os caras não deixaram nem terminar de acabar meu contrato, já renovou. Creio eu que mais duas lutas esse ano aí com os caras, com aquilo que a gente quer, que é os caras, né, do ranqueado ali do top 10. Com certeza a gente tá na boca do leão ali pela disputa de cinturão, que é o meu maior sonho. É isso aí, galerinha, chegamos ao final de mais um programa do Território. Lembrando que neste sábado tem técnica de Muay Thai com Pedrinho Novaes. No domingão tem Copa Desafio Bravos de Jiu-Jitsu, cobertura exclusiva do Território Tupiniquim. Não se esqueça de dar um like no vídeo, se inscrever no canal, seguir o Território também no Instagram. E até a próxima, pessoal!